Oi, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como pegar 10 itens grátis aqui no Roblox. E o desafio de hoje é comentar a palavra bolo de olhos fechados. E se você quiser estar aparecendo aqui no próximo vídeo, comente a hashtag me nota. E eu te convido a se inscrever no meu novo canal de gameplay. O jogo, pessoal, ele se chama Super Power Simulator Chakra. Vamos estar entrando nesse jogo aqui. Assim que você entrar, você vai vir falar com esse moço. Ele vai estar te dando uma missão, pessoal. Você pode clicar aqui para conferir a missão. Agora a gente vai estar realizando ela. Para estar fazendo a missão, você pode vir aqui e clicar nesse primeiro opção de soquinho. Aqui você vai ficar clicando na tela aleatoriamente, até mostrar que você completou a missão. Pronto, pessoal, agora é só vir falar com ele e ele já vai estar te dando o band-aid com item grátis. Pra estar pegando agora o segundo item grátis, a gente precisa primeiramente estar encontrando uma ponte. É só você estar me seguindo que você vai achar ela. Confirme também, pessoal, se você tá todos os levels upados. Quanto mais você conseguir upar aí os seus levels, melhor é, porque é mais fácil da gente completar a próxima missão do próximo item grátis. Pronto, já encontrei aqui a nossa ponte. O que a gente precisa fazer agora é atravessar ela. Agora é importante você tentar encontrar esse castelo, pessoal, porque lá a gente vai estar falando com outro NPC. Assim que você chegar aqui, você vai interagir para falar com ele, pois ele vai estar te dando uma missão. É só você estar clicando nesse sapatinho com o número 3 e ficar clicando na tela até chegar nos 2000. Já tô quase chegando no final. Pronto, pessoal. Agora é só você vir falar de novo com o NPC. E se aparecer o band-aid pra vocês, quer dizer que você já conseguiu o item. E esses foram os itens que a gente pegou nesse primeiro mapa. O próximo mapa é o Twilight Daycare. Assim que você entrar, você pode estar colocando no character pra criar um adulto. E pode deixar no free. Clique em confirmar. Você já vai ser teletransportado para essa parte, onde você vai interagir com essa TVzinha. Ele vai te levar para esse cinema. Para estar ganhando o primeiro item, você só precisa ficar assistindo esse filme. Ele demora em torno de 10 minutos, então bora acelerar. Já estou quase finalizando. E pronto, pessoal. Já ganhamos o band-aid, que significa que a gente ganhou o primeiro item. Como você percebeu, apareceu aí uma cutscene dessa bebezinha saindo correndo. Ela é a Baby Bee. A gente precisa ir agora atrás dela para conseguir o próximo item. Vamos ir lá para Daycare e eu vou mostrar onde ela está. Ela está aqui dentro da cozinha e é só você interagir falando com ela. Agora a gente precisa voltar lá no cinema. Vem aqui de novo para estar interagindo com essa placa. E agora é só a gente vir aqui interagir com a Baby Bee. E já apareceu o band-aid. Esses foram os itens que a gente conseguiu nesse outro mapa. O próximo jogo chama Wonderland. Assim que você entrar no jogo, ele já vai te deixar aqui nessa parte, onde a gente vai fazer a missão para ganhar o item grátis.
Se você perceber, pessoal, tem essa roleta gigantesca aqui, que tem alguns itens. O item que a gente vai estar tentando pegar é essa asa dourada aqui, tá vendo? Mas para estar rodando a roleta, a gente precisa de diamantes. São ao total de 100 diamantes por rodada. E para estar conseguindo esses diamantes, a gente precisa estar interagindo com esse moço aqui. Ele vai estar te dando a missão de você coletar 8 presentes que vão estar espalhados pelo mapa. Então é só você me seguir para saber onde está o lugar de cada um deles. Depois que você coletar todos os presentes, vamos voltar para falar com esse carinha. Ele vai trocar os presentes pelos diamantes. Agora a gente consegue rodar a roleta. Eu tive muita sorte de conseguir de primeira, pode ser que você não consiga de primeira. Então você tem que refazer toda essa missão de novo, até você conseguir a asa. E se apareceu o band-aid, quer dizer que você ganhou o item. Vamos então conferir como ele ficou. Essa foi a asa que a gente conseguiu pegar, super linda! O próximo jogo é o Fenty Beauty Skin Experience. Você precisa vir aqui nessa loja que tá escrito Sephora. Aqui dentro você vai ter que interagir com todos os itens das prateleiras. Pronto, pessoal. Depois que você interagiu, você já vai ganhar o band-aid com o item grátis. E esse foi o item que a gente conseguiu pegar. Ainda nesse jogo, a gente consegue pegar mais um item. Siga pra onde eu tô indo que eu vou te mostrar como pegar. É só você entrar aqui nesse labirinto e vai me seguindo que eu vou mostrar certinho onde você tem que ir. Pronto, você vai chegar aqui nesse campo de flores e você já vai estar ganhando o outro item grátis. O jogo se chama Harmony Hills. Assim que você entrar no jogo, pessoal, você vai vir aqui reto e coletar nessa parte de skates um par de patins. Agora é só você vir aqui nesse ônibus, clicar em sim e você vai vir para essa parte onde você vai descer essas escadas. E aqui você vai ter que estar coletando os 200 tickets para estar conseguindo completar o primeiro item grátis. Nesse jogo a gente consegue estar pegando até 3 itens grátis, porém eles têm valores diferentes e eu já vou falar mais sobre isso. Vamos começar pelo primeiro item grátis. Para estar ganhando esses tickets você só precisa ficar pulando nesses arcos. Conforme você pula ele tem um tempo de cooldown e aí você tem que esperar esse tempo para poder pular de novo. E tem dois tipos diferentes de obstáculos. Às vezes eles vão intercalando, por exemplo, agora tá aparecendo esse de arco, só que também pode aparecer um que você tem que abaixar, apertando a letra Q, você agacha e passa por esses obstáculos mais baixos. E agora eu vou estar coletando os 200 tickets. Já tô quase finalizando, pessoal. Pronto, coletei todos os 200 tickets. E eu consegui o band-aid do segundo item.
Eu já coletei o primeiro item. E aí você agora precisa estar coletando o segundo e o terceiro item. Mas eles têm valores diferentes. O primeiro item você precisa estar coletando 200 tickets. O segundo 400 e o terceiro 800. Só que você só consegue coletar 200 tickets por dia. Ou seja, você tem que voltar aqui no dia seguinte, coletar mais 200 para estar coletando o segundo item. E aí você tem que jogar 3 vezes para estar coletando o terceiro item. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!